pronúncia do Z. Bom, a letra Z, a gente vai imaginar as sílabas a seguir, certo? Sa, se, si, so, su. O que acontece? No português, o Z tem som de za, ze, zi, zo, zu, que é aquele sonzinho de z, zabumba, certo? No espanhol, não existe este som de z, não existe, tá? A gente vai imaginar que ele tem som de 2 S's, por isso eu coloquei essas sílabas aqui, sa, se, si, so, su. Por exemplo, essa palavra aqui você falaria sapato, que é sapato no português, e não zapato, sempre sapato, certo? Esta palavra aqui, por exemplo, zanahoria, que é cenoura, ok?